Bom, pessoal, na Bíblia, em 1 João, capítulo 4, versículo 8, está escrito: aquele que não ama não conhece a Deus, porque Deus é amor. Eu tenho essa camiseta aqui, ela é feita de um tecido, eu tenho um sapato social que é feito de couro, e entre aspas, se Deus fosse feito de alguma coisa, ele não é, mas se ele fosse feito, ele seria feito de amor. Ele é um Deus de amor, ele é a pessoa amor. Então entenda hoje na meditação que Deus te ama, porque Ele é amor e que nunca se esqueceu de você. Vamos orar? Pai querido, Pai amado, Senhor, te damos graças porque de forma surreal tu nos amas e de forma incondicional tu nos cuidas. Peço que sejas conosco, em nome de Jesus. Amém. Hi guys, welcome everyone to English class. How are you doing? Sejam todos muito bem-vindos à aula de inglês. Como é que vocês estão? O que que vocês estão fazendo nesse momento de ficar em casa? Estão dormindo bastante? Como é que vocês estão? Pessoal, na aula de hoje eu vou passar alguns direcionamentos para vocês conseguirem estudar em casa, para vocês compreenderem como é que vai ser feito a elaboração de conteúdos e entrega de tarefas de casa, tudo bem? Então vamos lá, só lembrando vocês que nós vimos alguns conteúdos, como por exemplo, personal pronouns, possessive adjectives, greetings, saudações, o verbo to be. Nós aprendemos isso em sala de aula, ok? Agora, esses aqui que estão com os links, nós vimos, eu postei para vocês na plataforma do eClass. Quem não assistiu às aulas, eu estou deixando aqui o link para você conseguir acessar e ver retomar as aulas. Esse primeiro momento, essas primeiras 2 semanas que nós estamos nos encontrando, já falando sobre lição de casa, eu preciso que vocês, aqueles que não enviaram, obviamente, me enviem as tarefas de casa, ok? Right? Bom, agora os conteúdos que nós vamos estudar ao longo dessas semanas são esses aqui, ok? Home chores, present continuous, a forma afirmativa, present continuous, a forma negativa e interrogativa, e describing my house. Com o livro em mãos, que acredito que todos de vocês tenham, eu vou pedir para vocês, por gentileza, para abrirem naquela parte do sumário. Na parte do sumário, que é essa daqui, ok? Parte do sumário, vocês vão ver no, na unidade 2, capítulo 3 e capítulo 4. No capítulo 3 e no capítulo 4, o conteúdo que mais é mencionado é o tempo verbal present continuous, ok? São dois em cima e dois embaixo. Então, para aproveitar ao máximo, eu resumir apenas dois, ok? Então, em vez de ser 4 aulas sobre present continuous, vão ser apenas 2, para vocês compreenderem de uma forma mais objetiva e melhor. Segundo, vocês vão perceber que tem muita, mas muita atividade de fala, de pronunciação de palavras, principalmente descrevendo a casa, as atividades domésticas, que é o home chores. Então, vocês, nós vamos, essas semanas aqui, nós vamos aprender algumas palavrinhas novas de como nós devemos falar, pronunciar palavras em inglês, descrevendo a nossa casa e as nossas atividades que nós fazemos em casa. Nós não vamos só aprender, eu aqui falando para vocês e tudo mais. Vocês vão brincar e aprender ao mesmo tempo, porque eu preparei no final das aulas, no final dessa aula, eu preparei um jogo top para vocês, tá bom? Bom, pessoal, como é que vocês vão enviar os trabalhos, as tarefas para o Pro? Vocês vão copiar e colar esse link aqui no Google e vão ver como é que faz para enviar as tarefas, ok? Só que na aula de inglês vai ser diferente. Eu vou enviar para vocês duas coisas. Vão ser sempre duas tarefas: o livro e um link que eu vou disponibilizar para vocês, que vai funcionar assim. Que é desse site aqui. O link que eu disponibilizar para vocês vai levar direto nesse site, ok? Então você não precisa ficar se preocupando com procurar onde que está o site correto. Ele sempre vai ter 10 questões, são sempre 10 questões,
De acordo com o que você entendeu da aula, você vai responder. Então, você vai escrever suas respostas, né? Conforme o conteúdo e a matéria. Ah, eu não sei o que é para fazer nesse exercício que o professor disponibilizou. Aqui, assim que você entra, você clica no link, você tem um exemplo de como deve ser feito. Ok? E aqui do outro lado, do you need help? Você precisa de ajuda? Contém um conteúdo, né? Não é o conteúdo que eu elaboro, não tem nada a ver com os exercícios, mas é algo a mais caso você tenha alguma dúvida. Ok? Assim que você terminar de responder, você clica aqui em check. Clicou em check, vai aparecer essa tela aqui, ó. Seus resultados. Your results, ok? Então você respondeu zero perguntas, no meu caso aqui, né? Eu não respondi só para dar o exemplo para vocês. E vai aparecer aqui o resultado de vocês. Eu preciso que vocês tirem um print ou uma foto e me mandem, ok? Então, nas nossas aulas vai sempre funcionar da seguinte forma. Nós temos duas aulas por semana. A primeira aula vocês vão ter que me enviar, ou na mesma semana, vocês vão ter que me enviar esse print aqui, confirmando que vocês fizeram, ok? E na próxima semana vocês já vão ter que me enviar a tarefa do livro feita, ok? Então são duas tarefas, o link e o livro, ok? Não se esqueçam.